Jutsu de invocação. Sapo do Jiraiya. Salve, salve família! Sendo roubando a cena aqui daquele jeitão. Como é que vocês estão, família? Espero que todos estejam bem. Quartou daquele jeitão no quarto. Esqueça, vi, esqueça daquele jeitão. Família, Second, o brabo acabou de soltar um som. Meio-dia acabou, ainda agora, tá ligado? Que leva o nome de Style. Tomioka, esqueça tudo, Demon Slayer, Calmaria, Trap Hits. Second Time, o Bravo tá juntamente com o Mano Watts, o Mano Roge e o Mano Otaku. Esqueça tudo, família. E se você é novo aqui, meu parceiro, convido você, vem fazer parte da tropa. Pula na família dos Hashira, fi. Aqui, Hashira da água, aqui, Hashira do fogo e aqui o da pedra. Não, do React. Mano, deixa aquele likezão, vem fazer parte da família. É nóis, tamo junto, sem mais enrolação. Só bora pro React. Tei! Vem com nós e um bora pra mais um som do Imperador do Geek. Hoshinobi. Ó. Imperador do Trap Aí. Geek. Imperador? Qualquer um pode tomar o leme, controlar a espada só quando o mar estiver mais calmo. Calmaria traiçoeira aqui presente. Quando a água se agita, seu poder é inexplicável. Respiração da água, meu coração segue calmo. Meu passado atrapalha, carrego um intenso fardo. Assim sigo tão sério, sem sorriso, um rosto amargo. Mano, visão, mano, ele é sem emoção. Tomioka, papo reto. Pega essa levada. Tomioka, meu vulgo não falha. A cheirada água mandou lua inferior 5 pra vala. E foi bem novo que perdi minha irmã na minha frente. Se sacrificou só pra poder me manter aqui vivo. Anos depois aconteceu e não foi diferente. Só que dessa vez eu perdi o meu melhor amigo. E eu saí vivo, virei Hashira, mas não consigo me manter um falso pilar. Era contigo, meu velho amigo, assim eu sigo. Esse era um posto que você deveria ocupar. E ninguém sabe o que acontece no meu coração. Sem emoção, sem expressão, sigo cortando o O peso da minha katana eu carreguei em minhas mãos. Esse é o mínimo que eu poderia fazer aqui. Respiração, concentração, sem expressão, sem emoção. Alma calma, Jubite no katakatana. Mano, a 11ª respiração é fodástica. Sobrar nada de você aqui. Seu espírito de luta assim surpreendente. Mas você nunca vai conseguir superar esse rachinha. Desbatou minha marca. Vão contar os outros. Cama do e os outros por uma manhã. Eu sou calmo, calmo na batalha contra o rei demônio. Pra acabar com essas pragas que chamamos de Oni. Não sou mais um racheiro, é falso mesmo que eu perca meu braço. E te nota também na morgueria. Como assim, mano? Confesso de ser um. Ele é um Hashira falso, mano. Respiração, concentração, sem expressão. Bolado, filho. Sem emoção. Alma calma, Jupiter no catacata. Alma calma, águas e espalhas. Agora eu fiquei impressionado, mano. Ele é um falso Hashira, mano. Sou um Hashira falso, mas se eu pego Nishirin, te corto, te fatio. Oni não vai peitar aqui, não peita. Ah, mano, eu tava gostando do beat, mano. Eu tava começando a me soltar no beat. Caraca, mano. Agora, como assim, mano? Ele é um falso Hashira, tá ligado? Será que ele ocupa um posto de Hashira, mas ele não é considerado? Não, mano, não faz sentido, tá ligado? Quem era pra ser o Hashira era um amigo dele lá que morreu, que foi aquele cara que ensinou o Tanjiro como fatiar a pedra e tudo mais, tá ligado?
Agora ficou mil fitas na minha cabeça, tá ligado? Mano, mas o som ficou muito da hora, tá ligado? Second Time não erra nunca, tá ligado? Só achei que hoje teve menos vibe, tipo... Não menos vibe, mas menos... Como é que eu posso levar? Tipo, hoje ele não fez... Ah, velho, eu não consigo explicar, tá ligado? Mas Second Time, mano, amassa muito, máximo respeito. Esse moleque doutrina, tá ligado? Roja, amassou no beat. Otaku, usada. Mano, a thumb do Otaku, assim... Ficou da hora, tá ligado? Mas eu não entendia que ele era o Tomioka, tá ligado? Tipo assim, eu sabia que era o Tomioka, mas eu achei meio... Sei lá, velho, também não consigo explicar, tá ligado? Mas eu curti a thumb, ficou uma thumbzinha da hora. Quem diria eu conseguisse fazer uma thumb daquela ali, pra mim já tava fino do fino, tá ligado? E o Watts macetou na edição, fi. Esquece, cara, é bravo, fi. É nós, tamo juntos, fé em Deus, nas crianças da favela. É nós, família, só bora, hein? Fala. Você